E aí pessoal, tudo bom? Você que tem um receptor desse aqui, Century, ele não liga mais? Vou passar uma dica aqui para vocês. Nessa parte do receptor, toda essa parte aqui é a fonte do receptor. Ele fala que é 20 volts. 20 volts. Aí o que eu fiz, pessoal? Eu separei essa parte que ele vem grudada aqui nesses pontos. Separei ele, eliminei a fonte. Dava para arrumar? Dá, só que eu não quero perder muito tempo de arrumar isso aqui. Eu arrumei uma fonte de um carregador, pessoal. Esse carregador não é 20 volts, mas ele é 12 e ele funciona perfeitamente aqui. Então vou retirar ele, a fonte do carregador, vou retirar e vou colocar aqui no receptor Century. Então vou fazer aqui as soldas dos fios e já mostro o resultado para vocês. Bom pessoal, já tá aqui no jeito, ó, já tá tudo ligado aqui os fios. E agora a gente vai ver se realmente funciona ou não. Ó, a luzinha acendeu. Funcionando aí perfeitamente, pessoal. A dica de hoje é essa. Resolvi aqui o problema, troquei a fonte e tá funcionando perfeitamente. Um forte abraço, tchau, tchau.